Fala aí, galerinha do YouTube, Luan aqui, e hoje eu vou ensinar vocês como baixar e instalar Saints Row 4 para PC. Primeiro vocês vão ter que ter no PC de vocês baixado o Torrent e o Diamond Tools. Feito isso, vocês vêm aqui no jogo aqui e baixam aqui esse link aqui direto aqui. Eu também vou estar ensinando como mostrar como é por a tradução dele aí, CTBR. Então, primeiro vocês vêm aqui, clicam no download aqui do jogo. Vai esperar os 5 segundos da propaganda aqui. Aí vocês clicam em fechar a propaganda. Daí vai abrir esse arquivo aqui, vocês daí iniciar aplicativo. Aí aqui nesses três pontinhos vocês escolhem para onde vão baixar aqui, seleciona a pasta aqui. E depois deem um OK. Eu não vou baixar porque eu já tenho. Aí depois disso, vocês vêm aqui na tradução, cliquem em download. Vão esperar os 5 segundos também. Clique em fechar propaganda. E eu coloquei a tradução no Mega aí, que é mais rápido para baixar e tudo mais. Aí vocês vão clicar aqui, ó, em Download to your computer. Eu já tenho no PC, então não vou baixar. Deixar aqui. Tá, feito isso, vai estar aqui o jogo e a tradução aqui. A tradução está em WinRAR. E o jogo, dentro da pasta do jogo, vai estar esse arquivo aqui, ó, que é o ISO, que é o que vocês vão usar para instalar aí. Aí vocês vêm no seu Diamond Tools, clica nesse DT aqui. Aí, agora abriu esse discozinho aqui, vocês deem dois cliques aqui. E vão lá onde está seu jogo lá, na pasta do seu jogo aqui, Saints Row. Daí selecionem a ISO aqui e deem abrir. Tá aí, galera. Agora vocês cliquem aqui em executar setup.exe. Mais sim. Deem um OK aqui. Deem um stop music para não ficar essa musiquinha chata aí. Depois deem next. Vê se aqui a pasta certo aqui. No x86 aqui. Deem next. Deixa essas duas caixinhas marcadas aqui. Next. E install. Vocês já podem fechar o Diamond Tools aqui, pessoal. E agora vai começar a instalar aí. E eu vou dar um pause aqui. Eu volto quando tiver finalizado aí. Fui. Voltei aqui, galera. Como vocês podem ver, termino de instalar aqui. Agora vocês vão instalar os arquivos que eles pedem aqui para rodar o jogo. Vocês vão marcar essa primeira caixinha aqui. Daí para quem tem Windows 64 bits, vocês marcam esse daqui de x64. E para quem tem o Windows 32 bits, vocês marcam essa x86 aqui. Desmarca essa e marca essa. Eu tenho 64 bits, então vou marcar, deixar marcar essa aqui. Vocês deixam marcar essas duas aqui. Clique em Finish. Vai começar aqui a baixar o DirectX aqui. Dá um aceito, daí avançar. Avançar. Vai instalar aqui. Eu vou dar mais um pause aqui, galera. Enquanto instala isso aqui, quando pedir o outro aí, eu volto. Então, galera, voltei aqui, já terminando de instalar aqui. Para quem já tem o DirectX instalado no PC, ele vai dar isso aqui, ó. Falha na instalação. Aí vocês deem um OK e concluir. Aí agora vai começar a instalar o outro programa lá que nós marcamos lá. Para quem já tiver aí no seu PC aí, dei um repair aqui. Dei next. Vai começar a instalação aí. Esse vai mais rápido. Então, galera, agora vocês deem um finish. E agora vamos craquear o jogo. O ícone dele já criou aqui na área de trabalho. Agora vocês vêm aqui no menu iniciar, computador, aqui ó, na unidade do jogo que vocês clicam com o botão direito. Vem abrir e vem na pastinha crack aqui. Aí vocês selecionem os três arquivos aqui
e copiem eles. Pode fechar aqui. Vem aqui no ícone do jogo, clica com o botão direito, vai aqui ó, abrir local do arquivo. Aqui vocês colhem aqueles arquivozinhos lá do crack, marca a caixinha aqui, copiar e substituir, continuar. Então, galera, o seu jogo tá craqueado já. Pode fechar aqui. Agora vocês vêm aqui no seu crack, que é essa pastinha Win aqui. Clique com o botão direito nela e deem extrair aqui. Aqui, galera, extraiu aqui, ó, esse aplicativo aqui. Vocês deem dois cliques nele. Vai sim. Aqui, galera, agora vocês. Depois de aberto aqui, vocês deem aqui um clique em próximo. Clique em próximo de novo. Dei clique em próximo. Aí vai aparecer isso aqui, o caminho do jogo não encontrado. Use o sistema de localização. Vocês deem um OK. Aí vocês vêm aqui, ó, nesse pesquisa manual aqui, ó. Clica nessa pastinha aqui. E vão lá onde vocês instalaram o jogo, que é no computador, descolocar o C. Arquivos de programa x86. Daí procurem pela pasta Saints Row. Cadê? Aqui, ó. Saints Row 4. Aqui, daí vocês selecionem esse aqui, ó. O aplicativo aqui, ó. Tá escrito Saints Row 4. No final, aplicativo. Vocês deem um clique nele. E deem abrir. Aí vocês deem o um próximo aqui. Aí já tá aqui marcado certinho aqui. Programas x86, Saints Row 4. Vocês deem instalar. Acho que eu vou dar um pause aqui. Vou dar um pause aqui, galera. Quando terminar aqui, eu volto. Então, galera, deu pause aqui. Ele já foi, terminou a instalação. Agora vocês, eles vão abrir, ele vai abrir uma página aí da internet. Vocês fechem, que é só da propaganda deles. Aí vocês não marquem nada aqui. Daí cliquem em terminar. Antes disso, de entrar no jogo agora, galera, pra mostrar vocês estão funcionando, eu queria pedir para vocês darem like no vídeo aí, favoritar e se inscrevam no canal. Agora eu vou entrar aqui no jogo e vou mostrar pra vocês que está funcionando. Demora um pouquinho. Nem permitir acesso. Muito bem, galera, aí vocês já podem ver aqui, já tá tudo traduzido, tá em PTBR já aí. Eu vou entrar aqui.
Não esqueça de deixar seu like aí, hein, galera. Vou ficando por aqui já, galera. Valeu, falou.